Oi, Lindsay, o que que você quer? Olha, eu quero uma pulseira. Pra que você quer pulseira? Ah, pra pôr no braço, ué. Filha, mas pra que você quer usar a pulseirinha no braço? Pra ficar bonito, ué. Mas pra que você quer ficar bonita? Para sair bonita nos vídeos, seu bobinho. Tá bom, você me convenceu. Pode escolher, vai. Vocês gostaram da minha pulseira? Olha. Nossa, Lindsay, você gostou dessa? É bonitinha. Deixa eu testar. Lindsay, aprovada. Tá bom, vou negociar com o homem ali e já volto. Ei, moço, quanto você tá pedindo essa bicicleta aqui? Quanto? Dá um desconto? Pronto, Lindsay, é sua. Agora só tem um problema. E qual que é o problema, filha? Eu não sei andar, vai ter que comprar rodinha. É isso aí, minha filha. Vai lá pegar que em casa eu instalo. Claro, filha. O que você quer? Isso aqui, papai. Uma cestinha rosa. Que linda, papai. Eu também quero uma buzina. Não era só uma coisinha? Com essa buzina, não tem perigo de atropelar ninguém. Pronto. Parabéns. Papai, tem um decidão ali. Eu não sei se eu vou conseguir. Pode vir, Lindsay. Os freios dessa bicicleta tá garantidos. Foi eu que arrumei. Esse é meu medo. Não foi o bicicleteiro. Foi você que arrumou. Ô, filhinha, você desprezou o trabalho duro do papai com essa bicicleta. Foi. Diga, minha filha. E o meu ladinho, eu vou treinar boxe. Gente, eu vou lutar de novo de fantasma. Tá treinando boxe aí? Kickboxer? Que bagunça é essa, Lindsay, que você aprontou aqui? Olha, você fez uma casinha. Sim, eu vou mostrar os cadinhos. Cômodos que tem. Mostrar o quê? Os cômodos. Sua casinha tem cômodos? Aqui é o quarto dos meus gatos. Aqui é a cozinha e aqui é o casa enorme. Eu fiz até uma janelinha, gente. Tem que puxar aqui pra abrir. Aqui é a cortina. Isso é uma cortina. Vamos lá fora que eu vou mostrar meu jardim. Ah, bora. Meu primeiro. Tem duas, três plantas aqui, uma aqui. Ah, esse é o outro jardim? E aqui tem duas flores. Aqui é onde eu como também. Ah, e aqui é a janelinha que eu mostrei pra vocês. Agora tchau, porque eu vou lá dentro de volta pra dormir. Você aí, já brincou de casinha? Deixa um like aí pra mim. Boa noite! Ô pai, eu já lavei minhas mãos e não tem papel pra secar. Usa o secador. Para de brincadeira, onde é que tem papel? Oliver, o secador é aquele negócio ali na parede, ó. Liga ali? Como é que liga? É só aproximar suas mãos ali embaixo ali que ele liga sozinho. Ah, pai, você tá me zoando. Eu vi um negócio azul ali, eu pensei que tinha dado um curto no negócio. É, olha, você tem que andar mais comigo pra você conhecer mais coisas aí, mundo afora. É, pai, isso mesmo. Oliver, o que, que você tá fazendo? Pra que você tá pegando esse negócio aí? Ô, pai, eu vou levar algumas. Mas pra quê? Não tá mais precisando usar. Mas às vezes é bom ter uma reserva. Vai ver se você precisa e olha o preço. Nossa, realmente. Um centavo? Tem certeza é isso mesmo? Ô, pai, eu vou levar 1000 máscaras que dá 10 reais. Me ajuda a pegar...
Nossa, filha, eu tô com dó de você. A gente deixou pra última hora, olha só. Não tem mais ovos aqui. Acabou tudo. Pai, já que não tem os ovos que eu quero, então vou levar umas barrinhas. Isso, filho. Pega umas barrinhas lá pra você. Que isso? Eu te garanto que vai sair bem mais barato do que o ovo que eu ia comprar. Nossa, Lindsay, deixamos pra última hora. Não tem mais ovos pra escolher, olha só. Acabou quase tudo. Papai, é verdade, eu tô muito triste. Ah, papai, você tem que ser suas barrinhas mesmo. Lindsay, eu achei os ovos que você queria. Esse mesmo! A moça falou que tinha acabado. Mas eu olhei aqui dentro desse carrinho e achei. Obrigado, meu irmão. Pai, não acredito. Achei esse do Lucas Neto. Papai, você leva esses dois, por favor, por favor. Agora você fala, papai. Sim, Lindsay. Como é que é pra mim falar, filha? Sim, Lindsay. Sim, Lindsay, sim. Lindsay, eu vou te deixar lá na escola e eu vou lá visitar aquela loja de brinquedo que disse que vai patrocinar o canal. Aí mais tarde eu te falo o que aconteceu, tá bom? Loja de brinquedo? Bem que eu queria ir. Mas eu não vou porque eu acho muito melhor que a escola. É muito mais importante. Ah, Lindsay, isso mesmo, com certeza. Você tem toda a razão. Mas você pode trazer um brinquedinho que eu vou gostar muito. Papai, papai, vem aqui comigo. Eu quero comprar uma coisa aqui nessa loja. O que será que a Lindsay se encontrou nesse depósito de material de construção? O que será? Papai, aqui tem brinquedos e eu quero uma lousa dessa. Uma lousa? Mas você nem aprendeu a escrever ainda. Papai, eu tô conseguindo e eu sei escrever meu nome. Então vamos fazer um desafio. Se você conseguir escrever seu nome, essa lousinha é sua. Então eu já ganhei. Pode escrever seu nome, senão você não vai levar. Papai, mas você duvida de mim? Ah, filha, a aposta é assim mesmo. Gente, ela vai escrever o nominho e vai ganhar o brinquedo. O papai perdeu, papai bobo. Ai, meu Deus. Vai, pode ir pagando. Papai, o que, que você tá fazendo? Uma surpresa pra você. Mas que surpresa? Eu tenho um presente pra você. Oba, o que é, papai? Você vai fazer uma viagem virtual de avião e vai conhecer Maceió. Papai, eu quero muito. Então vem aqui comigo. Vou fazer umas gravações com você aqui nesse pano, tá bom? Agora eu abro o Vita App, seleciono algumas imagens e os vídeos que eu fiz com fundo verde. E com a função Chroma Key, elimino toda a área verde do vídeo. E repito a operação no restante do material gravado. Prontinho, vai para Maceió, Lindsay. Porque para ela é um parquinho de diversões. Papai, eu vi esse vídeo, dobrou minha vontade de viajar de avião. E você pode começar a trabalhar dobrado e pagar uma viagem de verdade pra gente.